vídeo de hoje foi feito pra você que fica, namora. E pra você também que dá bola fora. É isso aí. Bola fora no relacionamento. Como o cara do casal aí. Oi. Ah, oi. Que foi? Você tá muito gata, amor, mas saia curta só pra mim, né? Mas... Parece um casal apaixonado. Sim, o amor é lindo. Mas sabe o que não é lindo? Obrigada. Você foi muito simpática com o garçom. Ele ficou te olhando. Ciúmes. Sentimento de posse não é legal. Nem é prova de amor. Prova de amor? Oi, acredita em mim. Eu posso mudar. Tudo bem. Entra. Ah, e tem outra coisa que não é legal. O quê? Controle. Mas esse é de videogame. E o que você tem na outra mão? Ei, meu celular! Como você publicou essa foto que era só pra gente nas redes sociais sem falar comigo? Ninguém deve compartilhar fotos e vídeos dos outros sem autorização da pessoa. Já não basta mexer no meu celular e ainda posta as fotos. Isso é uma tremenda falta de respeito. Eu não tolero esse seu comportamento. Pra mim, chega. Eu mereço ser tratada com respeito. Eu vou ser feliz e seguir com a minha vida. Tá tudo acabado entre nós. E agora, o que eu faço? Bom, você vai ter que repensar tudo o que você fez de errado. Mas eu errei? Onde? Quando? O tempo todo, cara. É só rever o filme. Daquele jeito, a relação poderia se tornar ainda mais violenta e perigosa. Se você falar alto com uma mulher, já tá agindo de forma agressiva. É, eu acho que eu fazia isso. Ter ciúme e querer controlar o que o outro faz também não é legal. Entendi. Amigo, admitir o erro é um enorme passo pra mudar. E se você não conseguir sozinho, peça ajuda à família, à escola... Ou aos amigos. E a mesma coisa vale para as meninas. Valeu, galera. Eu tenho muito o que pensar. Pra nunca mais errar assim. Pro bem de todo mundo, amor e respeito. Esse é o melhor jeito. Segurança Pública do Distrito Federal. Todos pela promoção de relações saudáveis e respeitosas entre homens e mulheres.